E aí galera, beleza? Lip Imperador trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje a gente vai trazer a configuração da Olden com o menor recoil possível para esta Season 6. A Olden foi uma arma muito pedida nos comentários, galera, e também foi muito pedida durante as lives. Por isso que eu quis trazer aqui uma configuração bem boa. E eu vou montar com vocês aqui a configuração da Olden. Galera, a minha Olden vou começar pelo Supressor Colosso, porque o Supressor Colosso ele vai lhe dar o maior alcance de dano e também vai lhe ajudar no controle do recuo. No cano, vamos colocar o Olden 810mm de fábrica, porque ele vai aumentar em 25% o Bullet Velocity. Juntando, combando com o Supressor Colosso, aumenta mais 15%, então já vai aí um bom alcance e um bom Bullet Velocity para você atirar de longa distância com a sua Olden. De lenta, eu vou estar trazendo a híbrida inclinada, porque ela vai lhe ajudar aqui em 25% no seu recuo horizontal e 15% no seu recuo vertical. E como a Olden é uma arma que tem um recoil muito acentuado, eu vou estar trazendo aqui junto com ela a empunhadura Range, que vai também diminuir muito o controle do recuo e também vai ajudar na estabilidade de mira. E por fim, para fechar a Oldenzinha padrão, vai ser o carregador de 30 munições. E junto com a Olden eu vou trazer apenas um SMG de full rush, já que a Olden demora mais ou menos uns 8 milissegundos para poder puxar a mira. Vou trazer a MP7 full rush com supressor monolítico, laser 5, empunhadura de mercenário, carregador de 50 e 100 coronha. Ditas configurações, meus amigos, eu peço a você que se inscreva no canal, estamos chegando a 10 mil inscritos, estamos muito próximo. Já deixa seu like se você curtiu este combo maravilhoso. Entra no meu servidor do Discord e nessa minha partida eu estava jogando solo contra duplas, então vamos conferir a partida. Tomei nas costas do caminhão, mano. Ô, cretinho. São filha da puta, meu. Esse cara, velho. Quanto aqui, né, velho? Porque o cara não pode ter desaparecido.
Rasgado de Olden. Ah, se eu tivesse um bichinho ali, um ataque aéreo. Vamos ver como é que esse cara vai vir. O cara levou um sustaço, velho. Meu Deus. Ele usa dead, eu também uso. Perdi meu caminhão. Vai morrer, não. Como é que eu não tenho máscara, velho? Tira dessa do campeonato. Vamos quebrar tudo. Ninguém desses caras tem. Meu Deus!
colete, é colete, é colete, é colete, sem vida, sem vida. Cadê esse cara, velho? Nossa, o jogo me salvou agora, velho. Hostil chegando na área. Onde ele quer? O cara voltou e vieram os dois ainda, velho. Não é possível. Opa, atiraram em mim, será? Só aquele carro me salva, velho. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Beleza, vamos quebrar tudo. Meu Deus, velho. Vou ter que ir pro topo do morro, velho. Por Deus. Olha, o cara caiu na caixa, velho. O cara caiu nessas caixas aqui embaixo, que eu vi só a minhoca pulando. Eu adoro o rage dos BR, velho. Ô Denzeira, velho. Ô Denzeira não perdoa, meu amigo. Então galera, me diga aí embaixo o que, é que vocês acharam dessa combinação de Odin para longa distância e MP7 para close range, meus amigos. Vocês viram que a Odin, dessa forma que eu montei aqui, ela dá um dano absurdo de média a longa distância. No futuro eu vou trazer uma outra configuração da Odin usando a mira de sniper, então não perde. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para não perder as próximas novidades. Vou ficando por aqui, fiquem com Deus, valeu, falou!